Oiê, estou de volta para mais um flop bem cor-de-rosa. A cor certa para as falhas dos mais famosos. Hoje as quedas pertencem aos Coldplay, mais precisamente ao vocalista da banda, Chris Martin. Eles enchem todos os concertos, esgotam os maiores estádios e até obrigam a que sejam marcadas novas datas para satisfazer enorme procura por parte do público. Falo dos Coldplay. Existem poucas bandas com esse nível elevadíssimo de sucesso e ao longo de tantos anos, verdade? Pois é, mas mesmo estando sempre por cima no que toca ao sucesso, por vezes o vocalista Chris Martin desce rapidamente à terra em alguma das mais incríveis quedas ao vivo. São tantas que nem sei exatamente por onde começar. A mais clássica é mesmo a queda para trás, como podem ver nestas imagens. E se umas vezes só leva na mão o microfone, noutras faz-se acompanhar da guitarra, o que pode ser ainda mais embaraçoso, especialmente se o concerto estiver a ser transmitido para milhões de pessoas. Depois temos muitas em que parece que o cantor está mesmo visivelmente descontrolado. E se algumas vezes quase que cai, noutras vai mesmo ao chão. O que também não faltam são escorregadelas a correr, o que é mais do que normal acontecer quando um frontman como este não para um segundo em palco. Enfim, um sem número de situações bem engraçadas, que em momento algum beliscam os concertos incríveis que os Coldplay continuam a dar um pouco por todo mundo.